E aí, galera, tudo bom com vocês? Tubarão na área mais uma vez. É, rapaziada, estamos aqui no Subway Surf. Nunca joguei esse jogo, eu tô vendo que a galera tá hypada no YouTube, aí estão pegando bastante views, eu tô resolvendo trazer aqui pro canal aqui, que é um joguinho suavezinho, tá? Meio que um jogo de passatempo, parecido com o que a gente joga aí, Hungry Shark Evolution, Hungry Shark World, tá? Então, eu vou estar aqui brincando junto com vocês aqui, não sei jogar, então, galera, deixa nos comentários aí o que vocês podem acrescentar para melhorar as habilidades aqui do tubarão, beleza? Então, vamos que vamos aqui. Antes da gente começar aqui, ó, não se esqueça aí, meu primeiro link no canal aí, ó, na descrição, tá, rapaziada? É de renda extra com importação. Lá eu ajudo vocês a conseguirem muito dinheiro, galera. Isso mesmo, dá pra vocês conseguirem mais de R$1.000 todo mês aí. E se você levar a sério mesmo como renda fixa, vocês tiram mais de R$5.000, tá, galera? Vamos clicar aqui em brincar aqui, tá? Ó, ó. Ih, joga pra cá, joga pra cá. Repara aqui, galera, ó. Tá vendo aqui, ó? E tem a mãozinha aqui, ó. E tá me atrapalhando, galera. Tá me atrapalhando. Vamos ver. Vamos ver se a gente consegue sair bem aqui, hein, galera. Vamos ver se a gente consegue sair bem aqui. Rapaz, tá doido. Se abaixa aqui. Que é isso aqui? Que é isso aqui? Ih, moleque. Olha isso. Que... Já morri, malandro. Que é isso? Vamos sair daqui do jogo aqui. Tá, jogo. Vamos jogar de novo. O varão é muito ruim, galera. Que é isso? Mas é a primeira, tá? Opa, caraca, passei em pé ali. Se abaixa, beleza. Roladinha, sobe aqui. Caraca, rapaziada. E olha lá. E corre, corre. Pula. Caraca. Cara, eu ainda tô embolado aqui com os botões, tá, galera? Não repara, não. Beleza, consegui aqui, ó. Tamo indo bem agora, hein, galera. Tamo indo bem agora. Beleza, se abaixa. Ai, quase que eu morro aqui, galera. Quase que eu morro aqui. Parada tá insana. Ah, aqui tem que se abaixar, né, galera? Aqui tem que se abaixar. Oh, pulei. Pulei, caraca. Rapaziada, é o seguinte. Eu ainda não peguei a remanha aqui do controle, tá? Então é esse daqui, porque eu tô... Opa. Pula. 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 Tô jogando muito, tô jogando muito. Olha isso daqui. Caraca, respeita, hein? Caraca, que isso? Passei pra cá, hein, galera? Passei pra cá. Dei mole, malandro. Dei mole, ó. 1.257 de ponto. Recorde, galera. Recorde. Vamos jogar aqui mais um pouquinho. Aqui a gente já tá evoluindo, ó. A pista já mudou, hein, galera. A pista já mudou. Vamos subir aqui nesse caminhãozinho, nesse trenzinho aqui, tá, galera? Subir aqui nesse trenzinho aqui. Se abaixa. Beleza. Passa pra cá. Ó. Aí aqui a gente pula. Tamo indo bem, galera. Deixa nos comentários aí qual é o recorde de vocês aí, tá? Opa, pega aqui, ó. Vamos subir aqui no vagão. Vamos subir aqui no vagão. Beleza, por baixo. Passa pra cá. Caraca! Bagulho do... Ah, era pra mim ter ido pra lá, hein, galera. Ah, não! O dia de um noob. galera. Caraca, aqui tem que ter um raciocínio bom, né, galera? Sei lá, um reflexo. Uma parada doida, né, galera? Ó. Beleza, show de bola. Aí aqui, ó. Vamos que vamos. Tá maneiro. Vou pular aqui nesse daqui, ó. Vou fazer um bagulho mais fácil aqui, tá, galera? Fazer um bagulho mais fácil. Caraca, malandro. Eu sou muito ruim, malandro. Eu sou muito ruim. Deixa nos comentários quem é pior do que eu, galera. Deixa aí nos comentários quem consegue me bater aí, galera. Quem é pior que eu. Mas vamos que vamos, tá? E vamos aí. Pulei bonito aqui, ó. Pulei bonito. Se abaixa. Ó. Ih, moleque, se abaixa aqui. Ele dá uma roladinha, né, galera? Ele dá uma roladinha. Beleza. Vambora. Pula aqui, ó. Pula. Agora foi bonito, hein? Agora foi bonito. Beleza, vamos por cima, galera. Vamos por cima. Ih! Ah, então você tem que... Quando tu pega aquela parada ali, tu tem que se ligar aonde tu vai cair, hein, galera? É isso mesmo, ó. Caixinha. Beleza. Opa, agora tô bonito, hein, galera? Agora tô indo bem. Agora... Mito! Ah! Não, mas agora ali trollou, hein, galera? Ali trollou bonito. Abrindo a caixinha aqui, ó, que eu peguei, né? Vambora aqui, ó. Caraca, rapaziada. Caraca, agora eu fui bem. Agora eu fui bem. Vamos ver se a gente consegue bater nosso recorde, galera. Vamos ver se a gente consegue bater nosso recorde. Tá? E aí? Beleza. Ó.
Vou inventar não, galera. Vou inventar não. Tá maneiro. Passei pra cá. Beleza, aqui tem a paradinha no meio aqui. Ai! Ai! Respeita! Cara, na moral, tem um maluco que joga demais isso. Tem que respeitar mesmo, cara. Tem que respeitar mesmo. Ó. Cara, isso aqui é prática, né, galera? Isso aqui é prática, não tem jeito. Tá vendo aí, ó? Vamos pular aqui, ó. Vamos pular aqui. Tá maneiro, ó. Trenzinho lá, galera. Trenzinho lá. Caraca, e agora, galera? E agora? E tá na curvinha, a gente não sabe de onde vem o trem. Ó. Pega isso aqui. E isso aqui? Pulei. Caraca. Tubarão mito. Ó, caraca. Agora eu acho que a gente tá batendo recorde, hein, galera. Ó, tô indo bem, tô indo bem. Caraca! Que macumbeira, parceiro! Olha isso! E agora? Caraca! Olha isso! Mandamos bem. Caraca, o bagulho fica rápido, rapaziada. Tá muito rápido. Passa pra cá, não vai vir mais moeda, não? Vai dar pra pular? Que isso? Tô jogando muito. Respeito tuba, malandro. Respeito tuba. Ah, não. Aí não. Que isso, cara? Respeito tuba. Joguei demais, malandro. Joguei demais. Pra quem tá começando, galera, ó. Conseguimos até aqui, ó, as missõezinhas aqui, ó. Conseguimos 100 moedas, 500 pontos, galera. Concluiu uma caça. Uma caça que tava escrito ali? Agora eu não sei. Jogar a última, tá, galera? Vou jogar a última partidinha aqui. Vamos ver se a gente vai sair bem aqui na brincadeira, tá? Cara, beleza, obtive uma paradinha ali, tá? Obtive uma paradinha ali. Vamos lá, vamos lá. Belezinha, show. Tem uma paradinha ali do lado ali, galera. Tem um bagulho de... Ah, fui olhar pro lado. E essa daqui não valeu, não. Essa daqui não valeu, não. Vamos lá. Tem umas paradinhas do lado ali de foguetinha ali, galera. Que porra é aquela? Não vou clicar, não. Tá vendo aqui, ó? Foguetinho ali. Foguetinho. Ah, moleque. Tava clicando no botão errado, galera. Tava clicando no botão errado. Tá vendo ali? Foguetinho, uma cruzinha ali. Deixa aí nos comentários o que é aquilo ali, galera. Deixa aquilo ali nos comentários ali. Beleza, show. Cara, ali o trem veio, eu pulei, eu passei pelo trem, cara. Mas não era pra acontecer aquilo ali não, né? Não foi zoado não, aquela parada? E foi, hein? Concentração. Beleza. Vambora, tuba. Vambora. Tá aí, ó, garoto. Vou pegar aquela parada ali não. Ei, Deus me livre. Vou arriscar naquela parada ali não. Pulei. Show. Opa. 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 Opa, peguei aqui o bagulhão aqui, ó. Então a gente fica ligeiro. Aonde a gente vai cair, tá, rapaziada? Ó, pula. Ó, já tô pegando a mãe aqui. Dá pra você, no alto, pular, galera. Caraca! Que isso? Vou bater? Caraca! Não vai pro lado, não? Ah, vai, ó. Entendeu? Vai. Caraca, rapaziada. Ai, caraca! Não, esse foi mágico. Esse foi mágico. Tentou roubar, gente. Mas ainda bati, hein, galera. Que o camarada tá vindo ali, ó. Tá vendo ali? Opa. Opa, opa. Ah, não. Fiquei sem saída, mano. Fiquei sem saída nessa brincadeira aqui. Ainda consegui a pontuação recorde minha aqui, hein. Consegui a pontuação recorde minha aqui. Tá, vamos clicar aqui no começo aqui, ó. Agora não, agora não, agora não. Tá, agora não. Beleza, tem um bagulho. Bagulho de comprar, hein, galera. Tem as missões aqui. Tem um bagulhinho aqui. Tem aqui pra gente abrir aqui, ó, galera. Vamos ver. Ah, é... Deixa eu tirar o som aqui. Então, galera, vou encerrar o vídeo aqui. Eu espero ter gostado do vídeo aí. Tamo junto, abração. Fui!